Tem meio sujeira na imagem. Obrigada. Ai, não pegou fogo. Boa tarde, pessoal. Nessa tarde gostosa para ver um filminho que está acontecendo. Bem-vindos, desliguem seus celulares para terem uma boa sessão. Obrigada por terem vindo, por estarem aqui nos prestigiando toda a história aqui contada há 117 anos. Depois do documentário, nós vamos ter uma roda de conversa, com a presença de uma moradora, historiadora, que também é pesquisadora, fez parte da história junto com a equipe aqui. Então fica o convite, quem quiser ficar presente, tá? Rapaz, o bicho pegou. Em Santo Antônio, vem ver o sol e a lua clarear. Vem ver também que tá plantando bananeira, pois existe uma morena que tu há de me ajudar. Vem ver também que tá plantando bananeira, pois existe uma morena que tu há de me ajudar. Apresentar a equipe também, que está envolvida no projeto. Deixa eu chamar É um projeto pela lei de incentivo Paulo Gustavo, né? Sugestão mesmo. Quem sabe vocês conseguem contar com a encenação de Semana Santa também. Isso foi muito citado também, a encenação. É assim, Na verdade, o que está faltando também, assim, mais a gente conseguir fazer é o envolvimento da parte religiosa, sabe? Que são os mais antigos que davam ênfase a essa parte. Eu acho que agora a gente precisa de envolver mais em relação à parte religiosa da festa, porque isso foi muito comentado, inclusive das outras festas, isso que você acabou de falar, Gílio. E além desse material que está aqui, tem muito material que não pôde entrar, porque a gente tem um tempo, domínio documentário, então tem muita coisa que ficou de fora, muita coisa engraçada. Dá para fazer o filme a partir do que a gente já tem também. A gente tem intenção até, se conseguirmos apoio para tal, continuar, né? Tem muita gente que ela não foi ouvida durante as entrevistas, que merecem ser ouvidas também, que com certeza vão ter muitas histórias para acrescentar no atemporal. Da onde veio a vontade de reviver, continuar essa tradição? Quando a gente começou a fazer a festa de Santo Antônio, a intenção era resgatar, trazer de volta um pouquinho da essência da festa de Santo Antônio, do sítio José Walter, né? Sabendo que aquela festa ela é única, então o que a gente estava proporcionando não era nem trazer, nossa intenção nunca foi trazer de volta, foi sim ter uma releitura diferente de uma história que já acontecia. E nós não tínhamos a dimensão do que era a festa de Santo Antônio, que foi até através das conversas e através de você, da sua pesquisa, que nos despertou o olhar para a grandiosidade que é a festa de 117 anos. E nós aprofundamos e descobrimos que é uma história que ela pode ter versões e releituras diferentes, porque aquilo que foi vivido lá no passado, tanto na época do Padre Carlos quanto na época da Dona Miúda, ela não vai voltar a acontecer daquele jeito, mas que nós podemos manter viva essa chama da festa de Santo Antônio com uma releitura. Porque o intuito, eu espero, seja trazer também, né, esses originários e trazer o protagonismo, né, dessas pessoas que eram as pessoas da tradição. a gente conseguiu alcançar esse objetivo que a festa sempre teve, feita pela comunidade, com o turista. Então a gente só está aqui hoje porque realmente essa intenção de voltar a trazer aquela energia funcionou. A questão que foi muito falada durante as entrevistas foi da união que existia da comunidade na época da festa de Santo Antônio do Padre Carlos.
que a festa ela era realizada pelas pessoas que queriam realizar. Elas ficaram abandonadas durante um tempo, em termos de incentivo, em termos de investimento. E todo esse processo é caro. É caro porque ou ele vem através do dinheiro, né, da produção, né, de comprar barraca, do transporte, N questões, né, que são para você manter uma festa, né, hoje em dia são caras. Né, são medidas no valor do dinheiro. Elas não sentem que não tem festa para elas hoje em dia. Que o que tinha, quando a festa de Santo Antônio, eles lembram muito da parte religiosa, que todo mundo saía, se encontrava, participava da trezena para chegar no dia da festa. Então aí a gente ouviu muito, inclusive, que não tem mais festa, acabou, porque eles não sentem que eles pertencem às festas e corações que tem hoje em dia. E com a festa de Santo Antônio nós percebemos que muita gente que não saía de casa há muito tempo foi até a festa prestigiar. E porque a festa de Santo Antônio, a nossa intenção é apresentar o que a gente tem aqui na região, artisticamente. As pessoas que vendem produtos nos espaços das barraquinhas são pessoas de Bitpoca, empreendedores daqui. Os artistas são artistas da região, artistas de Bitpoca e artistas de cidades vizinhas também. Vocês viram aqui, todo mundo que tocou aqui, o seu Toninho Baleia, que há 30 anos não subia no palco junto com o Daí Rosa, fez parte também. E a maior dificuldade é incentivo para as festas tradicionais da região, que a gente que não tem. A festa de Santo Antônio nós fizemos até hoje muito na garra, pedindo apoio de comércio, apoio de pessoas, de alguns empresários também, mas a gente não tem esse apoio para fazer com que essa seja uma tradição, que ela realmente aconteça. E nós percebemos que existe essa necessidade, que a festa de Santo Antônio não pode mais deixar de acontecer. Essa festa tradicional aqui de Bitpoca, né, que acontecia lá no sítio José Walter, quando ela parou, a gente sentiu um vazio tão grande. E assim, eu tô aqui até emocionada de ver vocês levantando essa história de novo. E eu não, na última eu não vi, não estava aqui, mas vendo a alegria e o que proporcionou isso, né, para Bitpoca. E a nossa história acontecendo, porque eu lembro que a minha família daqui, né, a gente vinha para os forrós daqui e era assim mesmo, a gente contribuía com os biscoitos, com os cafés, né, e isso existia muito. Então fica até uma dica, né, de repente fazer um café antes para o pessoal daqui mesmo, para resgatar essa história, que era tão lindo. A cozinha era onde que a gente se encontrava, e o forró é onde que a gente dançava até amanhecer. Justamente porque vieram pessoas que quase nunca saíram de casa e foram. Também o envolvimento, assim, aos poucos, assim, do pessoal da igreja, ficou com uma barraca para eles. Aí você viu que, nossa, teve várias pessoas da igreja envolvidas em relação à barraca deles também, né? Até o momento foi a forma que a gente conseguiu contribuir. E também, sabe, a barraca ter o espaço para eles mesmos produzirem e venderem. Então, hoje é a forma que a gente vem conseguindo contribuir, assim, né, para reverter algo. Mas é claro que é um projeto que a gente sabe que ele tem um cunho social muito forte. Que também teve o envolvimento da cavalgada, que são as meninas da cavalgada daqui de Bitpoca, são nativas, e elas que procuraram e vieram para poder trazer de novo, teve as bênçãos aos cavaleiros também, isso é a maior riqueza. E mobilizarem mais pessoas também, que aí vocês vão conseguir cada vez mais trazer mais o retorno, né? Eu acredito muito nisso. E parabéns, é incrível. Eu entendo, né, que isso é um processo de aproximação, né? Que é um resgate quando há uma interrupção, né, num processo tradicional, né? Há também uma identifica, né, denuncia, né, um abandono, né, do apoio a essa tradição, né? A gente vê hoje muitos mestres, muitos griots, muitas pessoas
da cultura tradicional, hoje desempenhando um outro trabalho, né? Um trabalho dentro do comércio, um trabalho dentro da modernidade, ou seja, o que restou. E as festas vão sendo um pouco apagadas, né? Então, eu entendo a nova geração, né, que são vocês, né, num processo de reaproximação dessas pessoas, né? E recuperar isso que era feito através da fé e era através da tradição, através do imaginário, né, do coletivo, de uma comunidade. Estava ansioso para chegar o mês de junho, para começar a trezena de Santo Antônio. Eram os 3 dias de reza nessa igreja aqui. Você não podia perder um dia daqui, que só não alcançava a graça que pedia, não. E em relação à festa de Santo Antônio, né, quando eu comecei a fazer os inventários de patrimônio, porque os bens culturais dos municípios, eles são inventariados, né, eles são colocados numa lista que segue para o governo do estado, isso é reconhecido como bem, né, bens materiais e imateriais, e retorna como forma de recurso, né, para esses municípios, para trabalharem com patrimônio, com ações de educação, com restauro, com conservação. A gente tem intenção de conquistar, que é o patrimônio material, né? A festa é um patrimônio material, ela é da comunidade. E apresentar o que a gente tem de artístico aqui na região mesmo. No documentário, a gente não pode deixar de ressaltar a participação do Fabiano, que criou a letra, o instrumental, a produção dessa música para compor o documentário, que ela foi criada com o propósito de ser uma trilha sonora para o atemporal. Que é uma forma da gente apresentar e valorizar os artistas, que a gente tem artistas da geração anterior e tem o Fabiano, que é filho de Tony Baleia, que também é artista aqui de Bitipoca. Então, quando eu comecei a fazer esse trabalho, eu quis fazer o processo mais participativo possível. Então, já tem 3 anos que eu ouço muitas pessoas, faço entrevistas, todos os anos faço entrevistas com novas pessoas, já conversei com mais de 100 pessoas aqui na vila sobre as tradições culturais, aquilo que elas consideram importante. E a festa de Santo Antônio foi uma das mais mencionadas, sempre, como uma coisa essencial na identidade das pessoas que vivem aqui. Então, nesse ano agora de 2024, a festa foi incluída no inventário do município. Né? A gente quer fazer, então, reconhecimento, o registro dela, para ela ser considerada um bem material do município, e isso ajudaria também a conseguir recursos para a manutenção dela. E entre os bens tem outras coisas também, inclusive a festa da padroeira, o pão de canela, diversas coisas que são importantes aqui para a comunidade. Realmente nos dá força para continuar a acreditar na história, mesmo porque é algo que já tinha sido mesmo interrompido. Então, trouxe essa união que a Josi comentou, enfim. E acho que o envolvimento de vocês foi uma coisa assim, essencial. Né? A gente precisa que as pessoas da nossa geração se envolvam nessas tradições, na conservação daquilo que é o que a gente herdou, né? Que a gente possa passar para frente também, assumir isso como nossa responsabilidade. E o poder público tem que investir nisso, tem que garantir, inclusive tem que valorizar, né, a raiz, né, que são essas pessoas, para que elas não sejam só um elemento de comércio, um elemento de vender, né, a sua arte, né, mas um elemento de expressão. E isso é muito importante no trabalho de vocês, eu parabenizo, né, e estou vendo que tem sim, né, dentro disso tudo, esse espírito, né, de resgate, né, e resgatar através de quem sempre fez. Muito importante, assim, a gente entender que teve um processo de transformação dessa festa. Porque é isso, né, gente? A tradição, o patrimônio, ele não fica no passado. A gente vive ele no presente. Né? Então, as modificações são importantes de acontecer. A gente está construindo essa história também. Eu estou com um projeto já alinhado de custear toda a logística de produção para a gente apresentar em Aquário. Se for interessante para vocês, legal. A gente consegue custear tudo o que for necessário para isso acontecer, para mais gente que merece assistir o tempo.